crianças! Oi, professora! A aula vai começar! Oba! E aí, turminha, beleza? Hoje a Pronalva vai fazer uma brincadeira bem legal com vocês. Vai aparecer a sombra e o som de um animal. Quem adivinhar pode falar bem ligeiro. Quero ver quem adivinha primeiro. Olha quem está vindo aí. Quem será? A galinha. Parabéns! Olha quem está vindo aí. Quem será? A vaca. Parabéns! Olha quem está vindo lá. Quem será que é? O pintinho. Parabéns! Olha quem vem vindo lá. Quem será? O cachorro. Parabéns! Olha quem vem vindo lá. Quem será? A ovelha. Parabéns! Olha, quem será que está vindo lá? Quem será? O pato. Parabéns! Olha quem vem vindo lá. Quem será? O porco. Parabéns! Olha quem vem vindo lá. Quem será? O gato. Parabéns! Olha quem vem vindo lá. Quem será? O cavalo. Parabéns! Que legal! Você é muito esperto e inteligente. Tchau!